é simplesmente assinar embaixo do nome dessa praça. É fazer jus à luta dos quilombolas. O que vocês estão fazendo aqui hoje no Pinheirinho é repetir a luta que tantos negros, tantas negras, tantos brancos, tanta gente pobre que durante séculos e séculos nesse país tem lutado por terra. No campo de batalha cheira a morte. Cheira a morte, cheira a morte. No campo de batalha a morte é mais forte. Oh, oh, oh. No campo de... Vamos acampar na porta da prefeitura. Não funciona na lei, ela tem que funcionar na marra. E por isso que eu vim daqui. Ou na lei, ou na marra. Por nada, yeah, derrama teu sangue. Tirar os pobres daqui para fazer área empresarial para rico e os pobres jogados na rua? É certo isso? O prefeito não tem família, não tem consciência? Essa juíza é o quê? É uma vendida? Ela foi comprada? O prefeito também foi comprado? Não tem medo de falar não, me chamo Paulo Sérgio Vieira. Não tem medo, mora aqui no Pinheirinho, na rua 5159. Não vamos dormir. Nós hoje vamos deixar, só as crianças vão dormir, porque a criança tem direito de dormir. Nós hoje vamos preparar a resistência, porque se eles quiserem vir, nós vamos resistir. E nós queremos dar um recado para toda a imprensa que está aqui, que isso não é um chamado de guerra, que isso é o contrário, isso é um chamado de paz. E o chamado de paz presume ao povo pobre e trabalhador o direito à resistência. E é esse o papel que o povo do Pinheirinho vai fazer. E para isso, companheiros, nós teremos o apoio de todos os companheiros que estão aqui. Ninguém arreda o pé daqui. Eu já falei, todo mundo aqui sabe. Para sair daqui, só se eu sair debaixo, dentro do caixão. Eu e minha mulher. Nós saímos daqui debaixo do caixão.